Fala aí, pessoal, bem cansado, vim de bicicleta e hoje eu vou ensinar vocês como é que faz uma fogueira. Tenho a certeza que quando você riscar o fósforo vai acender, tá certo? O panaço bom, a isca boa e os pau também, tá certo? Então acompanha aí, já volto. Agora vamos começar pela parte mais fácil, também a mais difícil de se... não, é a mais difícil de se achar por aqui. Que é o começo da fogueira, tá certo? O panaço, a isca, como você quiser chamar. Você vem aqui, ó, esse é um dos matos que eu acho melhor pra começar um fogo. Porque ele é bem seco. No inverno ele é verde, ele é bem seco e bom de se pegar fogo. Ele pega fogo e faz uma labareda bem grande. Então, aproveitar, né? Aqui parece ter pouco. Mas, vamos lá. Eu acho que isso aqui eu iria botar a mão um pouquinho, mas se eu precisar. Então você vai dropar ele, ó. Dropa na sua perna mesmo. Até ele virar um montão. Esse montão todinho vai pegar fogo, tá certo? Já volto aí. Pronto, pessoal, na catinha você escolhe um lugar que seja distante das árvores pra fazer seu fogo, tá certo? Pra não correr nenhum risco. Em meio a pedras mesmo. Agora vamos para outra parte da fogueira. A outra parte da fogueira, peraí. A outra parte da fogueira vai ser a lenha, tá certo? Então você vai começar pelos gravetos mais finos. Vai quebrando ele. Pode ser maior do que isso. Pode ser assim, ó. Desse tamanho assim. Você vai quebrando quando tiver um... Essa fogueira eu tenho quase certeza que ela pode acender. Do primeiro fósforo, tá certo? Se não acender, eu acho que no terceiro acende. Se não acender, eu acho que demora mais um pouquinho. Mas se não acender é porque eu fiz alguma coisa de errado, tá certo? Então você vai juntando os pau mais finos. Pronto. Já temos os pau aqui finos já. Mais ou menos. Isso podia ser mais, mas eu quero fazer uma fogueirinha pequena pra mostrar a vocês. Então o panaço. Aí você vem, coloca do lado assim. Aí você vai acender aqui embaixo, tá certo? Acende aqui. Acho que eu vou pegar mais gravata, porque esse tá um pouquinho mais. Aqui, estoura. Vai quebrando. Quebrando. Fazer mais rápido que... Isso aqui. Pronto. Já mais ou menos isso tá bom. Quero fazer um fogão alto não, que faz que pode levar pra mata. Já volto aí com fósforo. Pessoal, em segundo você vem com fósforo, tá certo? Aí acende. Aí você tem que ser rápido, tem que pegar os paus maiores. Porque esses pauzinhos finos, eles queimam muito rápido. Então, você vem aqui, procura os paus maiores. Quebra com o pé mesmo. Vê se ele estala, isso aí tá até mesmo.
meio novo ainda. Mas é Jurema e é boa. Lembrando, os paus que você utiliza, procure sempre usar Jurema, essa daqui, ou a garoba, aqui não tem nenhuma garoba por perto. Então, já tem que usar a Jurema, que é mais fácil aqui na catinga, tá certo? Isso aqui não dá pra quebrar não. Deixa eu ver bem seco aqui. Isso aqui, ó. Aí depois você vai colocando os paus mais grossos. Pode ver que queimou tudo. Ainda pegou nos paus, tá vendo? Aí você não coloca em cima não, senão vai apagar esse fogo, o fogo do pau. Agora vamos esperar, né? Pessoal, o fogo tá acendido, eu só precisei gastar um fósforo. Então se você tiver numa situação de necessidade e precisar de fósforo, essa técnica vai te ajudar muito, tá certo? Você vai usar aquele panaço, você procura na caatinga, eu acho que toda caatinga tem esse tipo de mata aqui, ó. No inverno ele é bem verdinho, ele solta até uma aguinha que dá pra você beber. De um jeito que no inverno eu ensino, tá certo? Aí você pode utilizar ele aí pra fazer fogo de qualquer forma, só não use assim perto do mato, tá entendendo? Pra não acabar com a vegetação. Porque eu não usei esses matos aqui, ó. Parece tão seco, né? Parece só. Mas eu vou mostrar a você. Ó, isso aqui é mangueireiro. Você quebra ele aqui, ó. Ele não instala. Ele não instala, ele é mole. Pode ver que ele é bem verdinho por dentro. Isso é água que ele puxa do chão, tá certo? Então, a técnica que eu usei aqui foi o panaço como início, como base. O pauzinho mais fino como é? Ah, meu Deus. Jurema. Pauzinho mais fino da Jurema. Jurema seca, Jurema caída. Tá certo? E essa estala. Eu sei que estala. E o pau mais grosso, tá certo? A Jurema. Você pode... Se você for passar a noite, a fogueira apaga... não tão rápido, não tão... até rápido demais. Então você vai sempre que tá renovando esse fogo. Se for preciso, você pega um pau mais grosso pra ele permanecer muito, tá entendendo? Pau bem grosso mesmo, pra ele... mais grosso do que isso aí, ó. Aí você coloca em cima e ele vai demorar mais com a chama, tá certo? E se você tiver que assar alguma coisa, carne, ou assar uma ave que você matou na sobrevivência, você tenta fazer brasa. Quando você vê que o pau já tá meio branco assim, como, olha aqui, ó. Você faz isso, ó. Você bate, ele quebra. Esse aqui ainda não tá quebrando não. Tá certo? Então essa foi nossa fogueira. Eu vou jogar água aí agora. Acho que não tem nada mais pra falar não, né? As coisas que eu vim foi com a faquinha, aquela faquinha de sempre. Não trouxe a balinheira, trouxe água. Só isso que eu trouxe e a minha bolsa, foi só isso que eu trouxe na bolsa. Aí como eu sou desmantelado, deixei a bicicleta ali, ó. Mas basicamente é isso, pessoal. A fogueira é isso. Pode ver que sobrou até um pouquinho de panaça aqui. Vou jogar aqui pra vocês verem como é que incendeia rápido, olha. A labareda é bem alta. Tá certo? Então, fica um vídeo aí, deixa o like se você gostou. Se inscreva. E valeu.